Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso. Sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada. Sinto muito,
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Clientes abençoados, assíduos e frequentes. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Consultório abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Clientes abençoados, assíduos e frequentes, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Contas quitadas com sucesso, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Reserva financeira abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Sucesso abençoado, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Universo, atualiza minha vida. Vida, me surpreenda positivamente.